Explicita a subscrição da mesma. Essa reunião se destina a ouvir os senhores Roberto Williams de Santana, diretor-geral da Escola Técnica Estadual de Transporte, engenheiro Silva Freire, do Rio de Janeiro, e César Mori Júnior, presidente do Circuito Ferroviário Vale Verde, da região de Lavras, e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência, tendo em vista a legislação em vigor, que dispõe sobre o calendário eleitoral de 2018, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos promovidos por essa casa que evitem, em seus pronunciamentos, conteúdos que possam ser caracterizados como propaganda eleitoral. Na qualidade de autor do requerimento que deu origem a essa audiência, passo a tecer minhas considerações iniciais e peço licença a todos convidados para mencionar aqui a presença da Guarda Municipal de Mariana, aqui com o nosso Guarda Municipal Ramos, mas mais Freitas, né? Marconi e o Guarda Municipal de Mariana Geraldo. Todos nós conhecemos Mariana, né? A primeira capital de Minas Gerais. É tão especial para todos nós, e a Guarda Municipal nos traz assim um presente, que a Guarda Municipal de Mariana está totalmente empenhada na preservação do patrimônio ferroviário. E muito preocupada, e buscou a Comissão Extraordinária para Ferrovias, preocupado com a ocupação, a invasão dos trechos das ferrovias, e também com o abandono de algumas estações, estações históricas, como a estação de Monsenhor Horta, e nós, então, recebemos aqui, com muito prazer, a Guarda Municipal, e fica um exemplo, né, para as guardas municipais de Minas Gerais, para as polícias de Minas Gerais, essa atuação, e para as outras prefeituras de Minas Gerais, essa atuação tão, tão firme da Guarda Municipal de Mariana. Eu passo a palavra ao Guarda Municipal Ramos, que a gente conhece mais como Tenente Freitas, né, da Reserva do Exército Brasileiro, nosso Tenente Freitas, para que ele possa se manifestar. Né, estamos gravando tudo e vai fazer parte, né, dos anais da Assembleia, e teremos, né, um documento ao final, as notas taquigráficas dessa reunião. Por favor, tenha a palavra o Guarda Municipal Ramos. Primeiramente, desejar um bom dia a todos, agradecer a oportunidade de estarmos aqui participando desse momento, parabenizar o deputado João Leite por essa iniciativa e a todos que compõem a mesa, sabe do empenho de cada um, que eu acho que está no mesmo objetivo que o nosso, nessa mesma defesa. Nós trouxemos aqui, inclusive, para os senhores, e eu peço até o Marconi, que faça o favor de entregar para mim a comissão, Marconi. Aqui nós temos fotos, várias fotos dessas áreas, da situação que elas se encontram nesse momento, principalmente em dois pontos neufrágicos, que são na sede e no distrito de Bandeirantes, que são mais próximos, né, da sede. O distrito de Bandeirantes é muito próximo à sede, em torno de 5 quilômetros. E esses dois locais estão sendo invadidos. E a invasão também é um problema social para a nossa população, é um problema social que abrange a nossa cidade, que incomoda, que atrapalha, e a gente tem tentado, há um tempo já, coibir, mas nós enfrentamos uma barreira muito grande, que é exatamente para quem nós vamos notificar, de quem que nós vamos cobrar. Se nós temos uma invasão num terreno que pertence à igreja, nós vamos lá na igreja, vamos conversar com a igreja, em ação conjunta com a igreja, nós vamos atuar. Se nós temos uma invasão que é com a Vale, de uma área da Vale, nós vamos lá na Vale, vamos sentar com a Vale, vamos atuar. E por que eu trouxe, inclusive, o Geraldo, mas o Marconi? Os dois trabalham efetivamente na fiscalização de postura. Nós temos na Guarda Municipal de Mariana a fiscalização de postura e também do meio ambiente. E eles enfrentam isso constantemente. Todas essas fotos que eu estou trazendo, inclusive, foram tiradas por eles, né, de áreas que são áreas da ferrovia, onde passava a ferrovia, todas totalmente invadidas. E também uma grande preocupação nossa, como o deputado já frisou no início, as nossas estações, que estão abandonadas, e algumas
que precisam de reformas, estações lindas, maravilhosas, e que, para nós, é uma cidade que nos preocupamos muito com essa questão do patrimônio, isso nos incomoda bastante. Nós não conseguimos acessar os responsáveis diretos, que, no caso, naquele trecho, nos foi colocado, que é do DENIT. Então, nós precisamos que nos ajudem, viemos buscar também ajuda para que possa notificar o DENIT, para que eles possam nos dar respostas à altura que nós precisamos, nos dando suporte e nos dando as condições para que possamos atuar, para que possamos fazer um trabalho com mais eficiência, tendo em vista exatamente o que vem ocorrendo. É um trecho grande, pegando o trecho de Mariana até a Caiaca, passando por vários distritos. Mariana é uma cidade que eu até já falei isso aqui na plenária num outro momento, numa outra audiência. É uma cidade que tem uma área territorial muito grande. Nós temos 1.142 quilômetros quadrados. Muitas das vezes, quando aconteceu a tragédia de Mariana, as pessoas pensaram pelo Brasil afora, inclusive, que a cidade foi afetada. E é um entendimento até que a gente compreende, porque as pessoas imaginam que a cidade ela é só a sede. Mas Mariana, por característica, pela história, por, né, todas as cidades que compõem ali para baixo, assim como o Bispado, né, que é muito grande, ainda é, a cidade também ela já comandou a Caiaca, a Ponte Nova, tudo já pertenceu a Mariana. Então, a área territorial nossa é muito grande, nós temos ali vários distritos e subdistritos, que poderiam, inclusive, em termos de tamanho, poderia ser uma cidade, distrito com 2 mil pessoas, são vários, e esses distritos, como é o caso de Bandeirantes, por exemplo, que tem em torno de 1.500 pessoas, está em torno de 5 quilômetros de distância, depois tem Monte Horta, com umas 2 mil pessoas. Nesse trecho todo, a ferrovia passava antigamente, por isso que tem as estações. Então, são locais históricos, são distritos e subdistritos, que eles têm quase a mesma idade de Mariana, né? Mais, quase 300 anos, ou 300 anos também, de alguns já fizeram os 300 anos, como Furquim. Então, é preciso que a gente cuide disso, é preciso que a gente tenha um carinho especial, porque é a nossa história que está se perdendo. E a nossa preocupação como guarda municipal da cidade de Mariana, e que somos treinados, inclusive, para preocupar e entendermos por que, que nós não podemos colocar um asfalto, por exemplo, num calçamento, porque tem uma história por trás disso tudo. No nosso treinamento como guarda municipal, nós acompanhamos a matriz curricular que nos ensina isso. E, para a gente, é muito importante também que esse patrimônio, que essa estação, que esses pontilhões, que também existem em todo o trecho, que todos eles sejam preservados, para que preserve também a história da nossa população. E o que está ocorrendo hoje na cidade de Mariana é isso. Nós estamos vivenciando uma situação muito difícil. E o que a gente vem pedir aqui aos senhores é que nos ajude, nos dê um socorro, nos dando, inclusive, respaldo para que possamos atuar. Então, eu peço aqui ao Marconi, se puder fazer o favor, Marconi, de entregar à comissão essas fotos. Nós temos como mandar mais fotos, são muitas, inúmeras as fotos de todas as estações, se precisarem, a gente faz esse trabalho, mas estamos aí, e viemos aí para isso, e esse é o nosso interesse. Muito obrigado. Muito obrigado. Indago Marconi e ao geral, estão lá no trecho, se querem fazer uso da palavra. Está bem. Queremos agradecer e vamos propor essa comissão, então, uma moção de aplauso à Guarda Municipal de Mariana, por esse interesse, né, da preservação do patrimônio ferroviário. Vamos encaminhar a Prefeitura, a Câmara Municipal de Mariana, a Associação Mineira de Municípios, para que todas as guardas tenham conhecimento do trabalho que está sendo realizado de preservação do patrimônio ferroviário, preservação da história de Mariana, né, que está ligada muito às ferrovias. Portanto, parabéns à Guarda Municipal, receberão a moção da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias e queremos animá-los a continuar esse trabalho, não é, em favor do patrimônio ferroviário. Muito obrigado por terem vindo, não é, gostaríamos que permanecesse, mas fiquem à vontade também, não é? Nesse momento pode ter alguém lá tirando algum dormente, algum trilho, mexendo no pontilhão, não é? E nós precisamos de vocês lá para cuidar. Fiquem à vontade. Muito obrigado por terem vindo. Vão receber toda essa manifestação. Eu creio que eu falo em nome dos ferroviaristas aqui também. Vocês trouxeram, sem dúvida, um ânimo muito grande para todos nós nesta manhã. Nós vamos, inclusive, propor a esta comissão, nós,
uma audiência pública para discutirmos uma força-tarefa em favor da preservação do patrimônio ferroviário em Minas Gerais. E aí, chamando as guardas municipais, dos municípios, onde nós temos o patrimônio, chamando o IPHAN, Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal, o Governo do Estado, DENIT, a NTT, a Superintendência do Patrimônio do Governo Federal, a própria Polícia Federal, Polícia Rodoviária Estadual. Queremos fazer uma grande força-tarefa em favor do patrimônio ferroviário em Minas Gerais. Faremos uma grande audiência com a presença dessas instituições e essa ideia está toda começando pelo trabalho que vocês estão realizando em Mariana, não é? Em nome de todos aqui, muito obrigado, em nome da comissão, da Assembleia Legislativa, e vocês receberão esse reconhecimento. E solicito aqui os nossos professores para que guardem estes documentos. André, pronto. André Tenuta, tem a palavra pela ordem. Alô? Oi. É o seguinte, a linha de Mariana, ela faz parte da chamada linha mineira, que é de Belo Horizonte, Ouro Preto, Mariana, Ponte Nova, Ubá, Viçosa, Ubá, Cataguases, e conectava Rio e Espírito Santo, chamada linha mineira, que era de uma importância muito grande para toda essa região leste e zona da Mata Mineira, e que foi abandonada praticamente logo após 1996, quando foi passado para a iniciativa privada. Imediatamente após, começou o abandono dessa linha. Essa entrega definitiva da linha, ela ocorreu bem mais tarde, em 2000, e eu acredito que em 2013, que ela foi oficializada a devolução dessa linha, toda já abandonada e depredada, para a União. E a União recebeu essa linha de volta. Existe uma multa por conta da devolução dessa linha no estado em que ela foi devolvida. E uma das pelejas nossas aqui dentro dessa comissão é fazer com que essa multa volte ou seja aplicada em projetos de recuperação ferroviária, de retomada ferroviária, pelo estado inteiro, porque, na realidade, essa multa se refere a várias linhas em vários locais do estado de Minas Gerais depredado. Na realidade, também tem linhas devolvidas nesse estado, no Rio de Janeiro, São Paulo e tal, mas tem uma grande parte do recurso da multa que corresponde ao que foi devolvido depredado em Minas Gerais. Essa linha hoje, então, portanto, ela está oficialmente sob os cuidados do DENIT. Tá? A sua dúvida de saber a quem se referir, a quem se reportar, a quem juntar forças eventualmente, é o DENIT. É o titular hoje dessa linha. Certo? E o Gerson me informou que quem está pleiteando aí é uma confusão que eu não sei te responder nesse momento e que eu te sugiro aproveitar a presença em Belo Horizonte, ir ao DENIT em Belo Horizonte, conversar com a Vânia, que é uma pessoa excelente, da melhor boa vontade possível em relação à preservação ferroviária. E ela vai, inclusive, esclarecer a questão que eu havia comentado com vocês, que alguém solicitou a linha de Mariana. E o Gerson acaba de me informar que foi a própria prefeitura de Mariana que solicitou a linha, com o objetivo de fazer uma linha turística até a fronteira com a Caiaca. Então, o demandante pela linha hoje é a prefeitura a própria prefeitura de Mariana, mas o titular, nesse momento, é o DENIT. Então, em termos de preservação, quem tem que ser conversado é o DENIT nesse momento. E a minha sugestão forte é vocês aproveitarem a viagem, a estada aqui, e irem até a Vânia, no DENIT, em Belo Horizonte. Deputado, se me permite,
Pois não, porque também o nosso comandante ali é vereador à Câmara Municipal de Mariana, já foi presidente da Câmara Municipal. Mas não. É exatamente isso que eu, como o senhor colocou muito bem. O município de Mariana, inclusive, ele tinha uma obra que ia ser feita, principalmente da sede até o distrito de Bandeirantes, onde previa, inclusive, asfaltamento de uma parte. Como o senhor colocou, e o deputado me falaram, que não poderia ser feito isso, porque existe uma legislação que não permite. Então, até é importante que isso seja feito, que seja regulamentado, para que não ocorra, por exemplo, que aí fica na cabeça dos prefeitos, às vezes, ele nem mal intencionado, às vezes ele, olha, vou resolver esse problema, vou pegar isso aqui e vou asfaltar tudo e vou resolver. E, às vezes, ele está passando por cima de uma legislação que está acima do poderio do mesmo. Então, acho que seria extremamente importante que isso fosse regulamentado, porque talvez existia esse projeto, até desistiram, porque era uma obra que ia ficar muito cara, mas existia um projeto desse. E talvez seja essa a ideia, e talvez seja a ideia, inclusive, se existe a intenção, não tem um projeto ainda formatado, porque não chegou ainda a Casa de Leis lá em Mariana, mas era uma ideia, talvez pediram no primeiro momento com essa intenção. E o perigo que eu acho que existe está exatamente, talvez, utilizar essa área que não poderia, com um fim que não a lei não permite. Então, acho que vai ser muito bom, inclusive, estarmos aqui hoje obtendo essas informações, como os obtivemos aqui hoje, para que possamos, inclusive, estar levando isso à prefeitura, porque, de repente, estaria fazendo algo que, não ia, que ia contradizer, inclusive, o que fala na lei. Sim. Muito bem. Inclusive, vereador agora, né, podia o André te ajudar na formatação do projeto municipal de preservação do patrimônio histórico, né, de Mariana Ferroviário. Muito bem, eu queria registrar as presenças. Nós temos aqui o Valmir de Almeida Januário, diretor administrativo e financeiro do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais, o CREA MG. Muito obrigado pela presença, Valmir. Todos estão à mesa. Valdemir Teles, diretor de Ciência e Tecnologia do CREA MG, Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais, CREA MG. Muito obrigado, né, desde o início aqui conosco, acompanhando, interessado. Temos a honra de ter o professor Roberto Williams de Santana, diretor-geral da Escola Técnica Estadual de Transportes, engenheiro Silva Freire. César Mori Júnior, presidente do Circuito Ferroviário Vale Verde e da Escola Ferroviária, nosso sonho, futura Escola Ferroviária de Lavras. Luciano Murta, diretor da ONG Trem. Está ali o professor Luciano. André Luiz Tenuta Azevedo, diretor da ONG Trem, também já se manifestou. Antônio Marcos Ramos de Freitas, vereador da Câmara Municipal de Mariana e guarda municipal. Geraldo Augusto Simplício, guarda municipal de Mariana. Marcone Espiridião Gonçalves, guarda municipal de Mariana. Eu sempre ouvi falar dos guardas das fontes, né? São aqueles que cuidam das fontes, dos mananciais de abastecimento das cidades. E agora nós temos os guardas, voltou a guarda ferroviária. A polícia ferroviária voltou. E agora ela é municipal, né, cuidando dos trechos. Antônio Augusto Moreira de Farias, conselheiro da ONG Trem, professor está ali, muito obrigado. E Ricardo Soares, ex-funcionário da Uzi Minas. Ricardo está ali, imagino que deve estar de olho na Uzi Minas Mecânica para vender vagão, né, e vender trilho. Ele é ex-funcionário da Uzi Minas, mas não esquece, né? Continua fazendo vagão lá, a Uzi Minas? Está esperando só o projeto. Muito bem. Muito bem. Muito obrigado. Nós vamos, então, agora, iniciar ouvindo o professor Roberto Williams de Santana, diretor da Escola Técnica Estadual de Transporte, engenheiro Silva Freire. Quero agradecer muito a presença. Se deslocou do Rio de Janeiro para estar aqui conosco. Outro dia nos encontramos em Lavras, lá na futura escola ferroviária de Lavras, foi muito bom. Professor, muito obrigado pela atenção com Minas Gerais e com a Assembleia Legislativa e essa comissão. O senhor tem a palavra por tempo indeterminado. Gratidão. É tudo na vida tem uma história, né? Como é que eu estou aqui em Minas? Minha esposa é mineira. Ela é de Mutum, eu estava conversando com os amigos aqui no gabinete, o deputado João Leite, e ela é de Mutum. E eu tenho um carinho muito grande
por Minas Gerais pela característica do povo mineiro. É da federação o povo que tem mais amor pela ferrovia. Né? Diferentemente de outros estados, o povo mineiro ele tem um carinho muito grande. Não é à toa que o trem, né, tem aquele refrão, mas tudo tem a ver com a magnitude do processo ferroviário. Digo isso porque eu não comecei na ferrovia. Eu trabalhei 20 anos na Petrobras, na área de tecnologia, na área de termoquímica, instrumentação. Nunca pensei em ser professor. Meu projeto era fazer pesquisa, né, na área de políticas públicas, mas caí na área do magistério na Fundação de Apoio à Escola Técnica no Estado do Rio de Janeiro. E tornei-me diretor da primeira escola ferroviária do Brasil. No fundo, a Silva Freire foi montada em 1888, ainda no final do Império, mas ela só se consolidou no processo da República, com o engenheiro mecânico Silva Freire, que foi gestor durante 26 anos dessa escola e que foi a raiz da série metódica do Senai, que muita gente não conhece essa história. O Senai começa em 1942 em São Paulo, mas a série metódica ela foi construída nos pátios ferroviários no universo de 22 escolas. Diferentemente do Brasil, a Alemanha incorporou esse modelo dual, que é o ensino teórico e o prático na oficina, que o Brasil teve a honra de começar essa prática, e nós abandonamos isso na década de 90, quando 20 escolas foram fechadas ferroviárias a nível nacional, sobrando duas escolas, James Stuart em São Paulo e a Silva Freire no Rio de Janeiro. Quando assumi a escola, o projeto no Estado do Rio de Janeiro era acabar com a escola ferroviária. Pasmem, a escola mais antiga, a primeira da República, e queriam acabar com a escola ferroviária. Então, para vocês verem, nós fizemos um movimento forte, envolvendo a Assembleia Legislativa do Estado, aprovamos em 2006 uma lei para a transferência da escola para que ela fosse retomar, isto é, a condição histórica de voltar para um leito de um pátio ferroviário, para ter a condição efetiva de fazer o movimento teórico, propedêutico, mas, ao mesmo tempo, a visita técnica, refinando a formação com contato com o chão de fábrica, no caso, o pátio de manutenção. E conseguimos isso em 2016. A escola está 2 anos no maior pátio ferroviário do país, que é o da Supervia. Construímos uma relação de um convênio que o César Mora acompanhou isso, até porque, em 2010, ele esteve lá conosco, na comemoração da escola. Foi quando ele me fez o convite para mim integrar a equipe do circuito ferroviário e ajudar a montar essa escola. E o que nós fizemos? Não tem como hoje, e aí fazendo um olhar, como diz Confúcio, olhar para trás para que a gente possa olhar as experiências e sistematizá-las. Mas pensar firmemente no presente e trazer o futuro para o presente com novos desenhos. As 22 escolas ferroviárias, ela é só centrada no segmento. E vocês sabem que o desenho ferroviário não tem empresa em cada esquina. Isso aí não é uma padaria, né? Grande extensão territorial, média a alta complexidade tecnológica, contingente expressivo, mas não de alta rotatividade por causa disso, e alta taxa de investimento. Então, são poucas empresas. Ora, a ideia é revisitar, e a gente conversou com o presidente da Abfer, de retomar as escolas ferroviárias no país, mas não dependendo só da esfera pública, começar pelo circuito ferroviário em Lavra, com uma escola multissegmental, isto é, ela centrada na ferrovia, formar condutores, técnicos de manutenção, trabalhadores de ofício, mas também trabalhar com o quê? Com turismo, com área industrial, com desenho de comércio. Por quê? Porque, se a ferrovia é tronco de transporte, ela tem que trabalhar também com os demais segmentos, porque ela é fonte primária de ação econômica. Sem transporte, não tem economia.
Sem transporte de massa e carga de passageiro, também não tem economia eficiente, o nosso custo é altíssimo no Brasil. Para vocês terem uma ideia, o Brasil tem 88% de estradas que são pista única com mão dupla, 2% indo para a mão dupla e 6% ainda na mão dupla, quer dizer, e 90% dos investimentos do Ministério é para isso. Com a greve dos caminhoneiros, além de formadores de opinião, de pessoas da academia, parlamento e tudo mais, desceu para a população, porque nós sentimos os efeitos da greve, que chegou, bateu no teto. Não tem mais como a gente ficar preso ao desenho rodoviário. E aí não se trata de ser contra, até porque seria muito pequeno. O correto é partir do tronco, que é de massa, e trabalhar com o primado da intermodalidade. Dá para que todos os segmentos, inclusive empresarial, ter a sua atividade lucrativa, mas que onde o interesse entre em sintonia com o reino da necessidade. Tem um filósofo Spinoza que diz o seguinte, muita gente pensa que liberdade é fazer o que quer. Liberdade, como diz o Spinoza, não. Liberdade nada mais é do que a consciência da necessidade. E o que nós precisamos na República é que a gente possa botar a necessidade tangenciando com o interesse, que, quando só é interesse, a necessidade não é atingida. Veja a greve dos caminhoneiros. Então, e não é contra ela, mas dos efeitos e as vulnerabilidades que a nação viveu sobre isso. E, nesse caso, a escola ela vai trabalhar, primeiro, né, no nosso caso, lá na Silva Freire, a gente fez uma parceria com a Supervia, fizemos uma parceria, nós procuramos o Exército, incorporamos o projeto do Exército, do projeto Soldado Cidadão, fizemos um acordo primeiro com o general Ramos, da divisão militar, da Vila Militar, que é o maior complexo militar das Américas, depois confirmamos esse entendimento, porque em dois anos, a troca de comando com o general Sinotti, famoso das operações, tanto aqui do Espírito Santo como do Rio, voltou para o Rio Grande do Sul, e agora nós estamos com o Braga Neto, que é o general Sérgio, que o representa na comissão, na relação institucional, e o coronel Queiroz, que foi designado pelo Comando Leste para tratar da questão ferroviária. Eles viriam aqui hoje, não digo o general Sérgio, mas o coronel Queiroz foi designado, mas por motivo de saúde real, inclusive na família, ele não pôde estar presente. Mas isso é o acordo. Qual foi o acordo? Quando nós se aproximamos do Exército, eu falei do projeto de Lavras, da escola ferroviária, e falamos para ele que a gente poderia, e aí na conversa com o Vicente Abate, da Associação Brasileira da Indústria Ferroviária, a associação apoiar o batalhão ferroviário. O batalhão ferroviário foi esquecido na República, também foi sucateado com essa retração de investimento nas Forças Armadas, como não é desenho de prioridade de ação bélica, então ele foi contingenciado também. E, no entendimento que nós fizemos, envolvendo o vice-presidente da BIFER, coronel Queiroz, numa reunião que aconteceu 19 de fevereiro desse ano, fizemos um entendimento de revitalizar o batalhão ferroviário a partir do projeto lá de Minas Gerais, e que confirmou esse entendimento no sentido de poder botar o batalhão ferroviário na recuperação dos trechos. E aí isso. Sugiro ao nobre deputado, nessa auspiciosa audiência, a gente convidar também o Exército, porque, como ele está interessado, está presente junto com os amigos para a gente integrar essa força-tarefa de retomada da ferrovia, e o melhor leito é Minas Gerais. Por que eu digo isso? Porque no Rio nós tentamos criar a frente parlamentar ferroviária, mas o lobby do setor rodoviarista é muito forte, e ela está no papel, mas, quando faz a reunião, é esvaziada devido à pressão do setor rodoviário lá no Estado. E aí a gente, diferentemente de Minas, que tem uma comissão, tem uma frente, São Paulo, idem, mas lá não, lá é muito difícil. Tanto é que a escola ia ser tesourada. E se eu não tivesse apoio dos empresários de São Paulo e mais o movimento ferroviário, a ANFER, a BIFER, a escola seria extinta. E, nesse movimento, o que acontece?
O modelo da de Lavra, a gente até conversou numa audiência lá na Câmara Municipal de Lavra, ela tem quatro pilares. Primeiro pilar é que ela centra na formação profissional de qualificação de curta duração, não só para o segmento, mas também para os demais segmentos econômicos, porque, com isso, você ganha a solidariedade dos outros segmentos da importância da ferrovia. Segundo, você trabalhar com termo de ajuste de conduta para a implementação do primeiro emprego e aprendiz, porque, muitas vezes, o programa aprendiz é uma frita linguiça, desculpa a expressão. O aluno vai para lá, não está na atividade que ele se formou, ele cumpre uma tabela legal, a empresa não é agregada pelo seu desempenho, ele também não vê agregação na sua própria atividade, perde a empresa, perde o cidadão, e, quando o programa é para agregar para o cidadão e para a empresa, com pessoas correspondentes às atividades que ela formou, e para o cidadão com a perspectiva de ter acumulado conhecimento para que ele possa, depois do primeiro emprego, o aprendiz, seguir mais à frente. O outro é o trabalho que o César Mori está fazendo lá com apenado. Eu não sei se vocês acompanharam, na semana passada, um encontro nacional sobre recuperação de apenados no Brasil, onde tem um sucesso muito grande envolvendo empresas. E a gente não pode só resolver a criminalidade da República só pelo aparato da repressão, se você não vai no nexo causal, que é o quê? A exclusão pelo conhecimento, a exclusão da falta de oportunidade, a exclusão da falta de horizonte das pessoas. E aí nós fazemos na escola, através também do Ministério Público e com o Tribunal, porque o Mori é presidente lá do movimento em relação à recuperação de detento, a gente fazia um desenho estruturado para que esses apenados de baixa periculosidade possam ser incorporados na economia. Mais do que caridade, ela tem dois vetores importantes. Quando você recupera um detento, você incorpora ele no mercado de trabalho, ele entra na cadeia de consumo, paga imposto e, portanto, desenvolve a economia. Então, não é caridade. E, por outro lado, do ponto de vista de projeção futura de acontecimento, eu não tenho uma pessoa que vai me roubar lá na frente. Então, é muito mais consequente isso que só o aparato repressivo, né? Eu estou mudando uma cadeia de tempo, uma cadeia de social, estou mudando toda essa realidade. E, por último, é a articulação com a universidade de envolver os alunos e os professores da educação técnica de qualificação para acompanhar projetos de renovação e modernização das empresas como soluções tecnológicas, onde o aluno também ganha o espírito de pesquisa. O professor da educação técnica se incorpora no processo de produção de conhecimento. E, com isso, vai fazendo a diferença e agregando conhecimento para a escola e para o próprio aluno. Porque, na nova lei que foi aprovada esses dias, que é a Lei da Autonomia Universitária, foi até ontem na Rádio Nacional, na Rádio Noturna, 7 horas, o Bom Dia Brasil, aquele documentário nacional do Parlamento e do Executivo, a lei foi aprovada no sentido de que as universidades possam também superar essa crise perversa que elas estão sendo atingidas, que é a falta de recursos. E isso é de um lado bom e um lado ruim. Lado bom porque é dever do Estado a educação como um todo. Mas, por outro lado, é bom porque você obriga a academia cada vez mais a ficar envolvida com a área produtiva. E, com isso, você produzir conhecimento na solução. Eu vou dar um exemplo. O Laboratório de Métodos Computacionais LANCE, de Engenharia da COP, no Rio de Janeiro, apresentou um projeto para recuperar as chaves de linha, de trecho de linha, que é a mudança de linha. O André conhece muito bem isso. E você tem 5 pessoas trabalhando, agarrada no computador, passando um relatório direto. Só que existe uma tecnologia chamada realidade aumentada, em que você pode colocar toda a informação e você tem a garantia que se o técnico foi no trecho. Porque a COP fez um projeto para a Vale do Rio Doce e o nego dizia que ia no trecho e não ia. Com a realidade aumentada, não. Você é obrigado a botar a foto, você mostra o relatório,
você consulta a biblioteca do arquivo em online, seja no celular ou no tablet, e isso que ajuda na formatação do relatório online, e isso é proporcionado pela realidade aumentada. Um aluno técnico, um aluno de qualificação profissional com contato com essa realidade, isso agrega para ele um diferencial profissional muito grande, que essa tecnologia não estamos inventando, ela já está consolidada no planeta. Isso é um exemplo. Né? E o outro é a questão do contraturno. O segundo segmento do fundamental, o antigo ginásio, para os que são mais antigos como eu, né? Você acabar o ensino fundamental e não ter uma qualificação profissional nenhuma é colocar as pessoas para ser camelô na rua. Nada contra essa atividade, mas isso é expressão de baixa qualificação da população. E retomar a tese do antigo ginásio industrial, no contraturno, a Escola de Lavras faria o contraturno acordo com os municípios, no sentido de dar o contraturno profissionalizante para os alunos do segundo segmento, naquilo que a lei de 2008, que permite, na questão de segurança de menor de 18 anos, pode executar, pode aprender, e você desenvolver esse processo todo. E, por último, é a gente construir um desenho de educação semipresencial, como a gente desenvolveu lá no Rio de Janeiro pelo CEDES, né, que é a pessoa estudar na escola, na área laboratorial prática, e em casa, a via distância. Porque, como Minas é um estado muito grande, 800 municípios, em que pede a gente vai fomentar, a partir de Lavra, como exemplo, a escola ferroviária, e, com isso, estender, porque esse foi o acordo lá com a Bifer, nós proporcionar a lugares mais distantes a semipresencial para que a pessoa possa também se qualificar. Então, em síntese, é isso. E, por outro lado, a gente entrar na cadeia de pesquisa, até vendo aqui o documento dos amigos, né, em relação às mulheres, vocês colocando aqui a agência de pesquisa de transporte, que tem pouca capilaridade, no caso, com as instituições que estão produzindo conhecimento no setor ferroviário, mesmo antes, quando tínhamos as 22 escolas, a gente retomar essa rede. A gente tem que retomar essa rede. A singularidade e a pujança de desenho de infraestrutura em educação da importância do segmento ferroviário tem que construir uma rede que possa colocar à disponibilização das demandas das ferrovias de profissionais e ao desenho de oferta de alunos para casar. Porque o que acontece hoje no Brasil? A gente forma tudo para coisa nenhuma. O aluno forma, é qualificado, e quem encaminha ele para as empresas? Há algum desenho estruturado, online, como se fosse um CISREG? Não. O aluno ele conclui o curso, ele vai à luta. E, às vezes, a própria gestão da instituição nem acompanha mal o estágio do aluno, e muito menos quando ele acaba o curso. Ora, se conhecimento hoje no mundo é 70% de alta taxa de média e alta taxa de conhecimento agregado, aluno tem que ser encaminhado de forma estruturada através de um sistema eletrônico de gestão, onde os RHs estão conectados, que apresentam seus histogramas de demanda, e as escolas apresentam as suas ofertas de profissionais correspondentes aos histogramas. E isso, sim, é política pública. Isso, sim, é dar oportunidade para o cidadão que paga imposto, que pagou aquele imposto, para ter terminalidade pública. E, ao mesmo tempo, atender às necessidades das empresas que estão no segmento. Por último, e aí eu queria convidar a todos, nós estamos articulando. Há 3 anos, eu apresentei uma ideia para os empresários em São Paulo de nós fazermos um seminário nacional civil e militar, para discutir o papel do transporte no Brasil na logística. Por um lado, estava o Exército, estava com dificuldade, a Marinha, as Forças Armadas, para fazer os seus planos de contingência, porque ele negocia partidamente com algumas empresas. Então, para fazer mobilização de equipamento militar, estava tendo dificuldade, né? Algumas ações
no interior do país com dificuldade, você que foi militar sabe disso, porque não tinha uma integração. E a característica das Forças Armadas no Brasil sempre teve um papel social e econômico muito grande na história da República, independente de qualquer posicionamento sobre qualquer história do regime, até porque a instituição militar ultrapassa os 20 anos de regime, porque ela é uma instituição do Estado, instituição da República. E, baseado no ideário do Marechal Rondon, a gente fazia uma articulação para isso. Encaminhamos essa ideia para o general Sinotti. O general Sinotti encampou a ideia, Braga Neto assumiu a ideia e mandou o coronel Queiroz como emissário oficial do Exército Brasileiro para tratar da questão. E nós fechamos agora, em junho, 12 de junho, a data prevista, embora indicativa, espera só a confirmação da Escola Superior de Guerra, do primeiro seminário civil e militar, onde vai estar Marinha, Aeronáutica, Exército, empresários, para expor a situação da ferrovia, tirar uma carta disso para entregar às autoridades, né, e constituir um fórum para a defesa do segmento, no sentido de poder unir a República no que tange uma política comum de todos. E aí, finalizando, os grandes sábios. Numa civilização, não se pavimenta por extremidade, extremismo. O caminho é sempre o caminho do meio, porque o extremo ele geralmente defende mais interesse do que necessidade. Quando a gente propôs o Seminário Nacional com as Forças Armadas e os empresários, era para construir um caminho do meio para a República, um caminho que possa fortalecer a educação, o investimento no segmento, e a gente sair desse processo aí de canibalizar a coisa pública, o que está acontecendo, porque eu reconheço que o DENIT, como falou o Tenuti, está interessado, mas não tem instrumentos institucionais para garantia dos trechos, e, por isso, a ideia do deputado João Leite é excelente de fazer essa força-tarefa, e o Exército vai estar conosco nesse processo para a gente fortalecer o movimento ferroviário aqui em todos as suas lateralidades, seja da educação, investimento, turismo, e, inclusive, o short line e tudo mais. Então, eu quero agradecer a todos, deputado, nós estamos juntos nesse caminho, compreendemos que, sem unidade no país, a gente não pode superar as nossas adversidades, e compreendendo que, na República, a gente precisa de políticas públicas, para além de políticas de governo. E o que nós estamos fazendo aqui é política pública. Parabéns pelo seu trabalho, estamos juntos nesse caminho, tá bom, meu amigo? E digo também pelo Exército Brasileiro que nós estamos incorporados aí nessa luta junto com esse belo Estado de Minas Gerais. Obrigado. Nós é que agradecemos, professor Roberto Williams de Santana, sua atenção com Minas Gerais, ter se deslocado até Belo Horizonte. Né, tivemos a honra de estarmos juntos lá com César Mori em Lavras. Agradecer também a presença do César, né, trará aqui todas as informações sobre a construção da nossa escola ferroviária em Lavras. Tive a alegria de operar uma máquina diesel. Assistido, mas operou. Né? Assistido, né? E dentro do pátio, não saímos do pátio, não, ficamos dentro do pátio, mas foi um prazer e ver as parcerias que o César tem construído lá, com, inclusive, pessoas que estão privadas de liberdade, fazendo a recuperação de todas as oficinas, de toda aquela estrutura. Você me mandou recentemente já, a fachada já está pronta, está ficando muito bonito, parabéns pelo seu esforço, obrigado por ter vindo. Tem a palavra o César Mori Júnior, presidente do Circuito Ferroviário Vale Verde, e futuro diretor da Escola Ferroviária de Lavras. Não chega tanto. Eu vou deixar essa responsabilidade com o meu nobre amigo, aí, o professor Roberto, que é quem detém esse conhecimento. Eu sou apenas um articulador. Pessoal, bom dia a todos. É bom ter tanta gente. A gente olha assim, a gente não acredita. Quando a gente começa, a gente acha que a gente está falando no vazio, e, de repente, você olha em volta e vê que tem muita gente escutando. De repente, essas pessoas começam a falar também. Isso é muito bacana. Eu queria cumprimentar o Flávio, que veio ali representando o José Oswaldo, que é um amigo meu, que representa a VLI,
que é uma parceira nossa lá, tem nos dado um grande apoio, e isso para nós é muito importante, porque quando a gente fala de ferrovia, todo mundo só reclama. A gente olha para a ferrovia, só reclama, mas não tem conhecimento do que eles têm feito também. Não só por mim, mas o Paulo Henrique, lá no projeto lá de Três Rios. E a gente vê nisso uma mudança, porque quando nós começamos brigando. Brigou muito no início, né, Flávio? Foi uma brigaiada danada. Mas, assim, quando a gente descobre que a gente pode conversar e que a gente pode chegar no entendimento através de projetos, de ideias, trocas de ideias e tal, a gente percebe que tudo tem solução. Basta querer. É vontade, né? E é isso que a gente está tentando aplicar aqui com o apoio da comissão, do deputado, quem eu admiro bastante, porque lá no gabinete dele, quando você chega lá, não tem foto dele, não. É locomotiva e estação. Esse aqui tem um pé na linha. Então, a gente buscou, durante esse tempo todo que a gente está trabalhando, já no 10º ano, dividir essa responsabilidade. Porque... se fosse só eu que estivesse falando, lutando, ah, é o César Mori, ficaria uma coisa bem esquisita. Mas o Luciano está ali, que é da ONG Trem, o Luciano acompanhou isso de perto, né, Luciano? E a gente busca realmente proteger a ferrovia mineira, recuperar o que foi perdido e defender o que ainda tem, como os nobres colegas lá de Mariana e outros tantos. E eu acho que a nossa missão é exatamente essa, é buscar parcerias, é dividir a responsabilidade e somar, engrossar as fileiras no Estado para mostrar que Minas Gerais sem trem é só montanha e vale. Né? Perde aquela beleza. O trem ele faz parte do linguajar do mineiro, né? Está incorporado. E por esse motivo, a gente buscou o apoio da VLI, e eles, a partir do momento em que nós começamos a caminhar lado a lado, começamos a negociar, as coisas começaram a mudar, a gente começou a evoluir muito melhor. Depois, o professor Roberto trouxe também um conhecimento muito grande que vinha de encontro com as nossas ideias primárias lá, quando nós fomos apresentar o nosso projeto na NTT, onde foi discutido, foi ovacionado lá, o André estava presente, né, André? Foi ovacionada essa apresentação lá, como se fosse um modelo a ser aplicado no país. Aproveitando todos os imóveis ferroviários abandonados no país, com esse propósito, que eu acho muito importante. Recuperando, porque um país sem memória é um país condenado ao esquecimento. Nós precisamos de preservar mais a nossa memória. E a VLI entendeu isso. Ela entendeu isso. Todo mundo acha que a VLI ela só tem um viés, que é o comercial. Tu tem, é o principal objetivo deles. Mas, a partir do momento em que o Zé Oswaldo ele foi colocado na posição em que ele foi colocado lá, as coisas mudaram, porque ele tem uma visão institucional. E é isso que tem trazido vantagens para os trens turísticos, para a preservação da memória, do patrimônio. E isso é muito importante. A VLI evoluiu muito nesse tempo, e eu só tenho a parabenizar. E eu acho que a gente ainda pode evoluir muito, inclusive nessa parceria da escola. A gente já tinha conversado a respeito, e a VLI já tinha separado alguns equipamentos lá em Divinópolis. Parece que são equipamentos que eram ativos, né, Flávio? Então, eram ativos da rede, que não estão sendo usados, e que a gente poderia aproveitar isso na escola, e nós estamos ainda aguardando a recepção desses equipamentos. E eu acho isso importante, porque eles, a própria ferrovia, vai se beneficiar disso. Porque hoje, você vai procurar um profissional no mercado, que seja um eletromecânico, um soldador, você quase que não encontra mais isso. Você vai procurar um profissional, você vai encontrar mecatrônica. Aí você joga o camarada lá na linha, ele leva um tempo para adaptar. Então, é importante você formar esse profissional. E esse profissional que for formado nessa área, ele pode trabalhar em qualquer local do país. São várias ferrovias, são várias empresas que ele vai conseguir se encaixar no mercado. Inclusive, o próprio curso de maquinista, que nós pretendemos colocar na escola. Hoje, a ferrovia leva mais ou menos um ano para formar, um ano e meio, para formar um maquinista.
Ele entra como auxiliar, ele vai acompanhando o maquinista. Eu sei disso porque um membro da nossa associação, da nossa entidade, ele era o instrutor de maquinistas, foi da Vale, do Corredor Vale, né? do Belo Horizonte, Vitória, e da VLI. O Adriano, hoje, ele faz parte do nosso quadro, ele pertence, ele trabalha, ele nos orienta também nesse sentido. E a nossa ideia é exatamente trabalhar na formação de maquinistas. Você faz um trabalho primário, você dá o trabalho primário do aluno, e depois, em parceria com a própria ferrovia, ele pode fazer estágio, seja na VLI, seja na Rumo, seja na LL, seja em qual empresa que for, porque ele vai ter que fazer uma tropicalização, ele vai ter que se adaptar às normas internas de cada empresa, porque uma tem uma maneira, a outra tem outra maneira. Então, ele já vem preparado, já é uma vantagem muito grande. E o Vicente Abate, na época, tinha falado uma coisa que nós gravamos, que era a questão do simulador, que é uma cabine, né? E eu fiquei sabendo que a Vale parece que tem uma lá em desuso. E nós estamos tentando ver se conseguimos um contato para ver se a gente consegue trazer esse equipamento para somar na escola. Isso seria muito importante. E eu acho que não só a ferrovia, mas as cidades também, porque a gente trabalha não só com a mão de obra especializada para a ferrovia, mas também tirar a criança que vive em situação de risco, o adolescente que vive numa situação de risco, por exemplo, para aprender uma profissão, uma outra profissão qualquer, que nós pretendemos também inserir outros tipos de cursos, que são cursos mais rápidos para a comunidade, que possa dar um pouquinho mais de alento, não é, para essas crianças que já vão aprender uma profissão. Quando chegar na idade de 17, 18 anos, eles já vão ter uma formação. E também com as pessoas privadas de liberdade. Porque hoje nós vivemos uma realidade fatal. Cedo ou tarde, todas as pessoas que estão presas, estão privadas de liberdade, elas vão ter que sair um dia. Hoje nós não temos pena perpétua. Prisão perpétua no Brasil não existe. O que há é ao contrário. Ele sai quanto antes, sair é melhor. Porque não cabe ninguém lá dentro. Virou depósito de condenado. Então, visando isso, a gente está dando uma oportunidade para aqueles que querem, porque você não muda ninguém. Ninguém muda ninguém. Você dá uma oportunidade para aqueles que querem. E essas pessoas que querem, elas vêm porque elas realmente querem mudar. E você dá a oportunidade, elas vêm, trabalham melhor do que funcionário pago. Trabalham com afinco, com vontade, te tratam com respeito. Não tem um problema. E isso contribui para a própria sociedade, porque a gente é responsável por esse cidadão na maneira como que a gente quer que ele retorne para o convívio social amanhã. Porque, se a gente não fizer a nossa parte, amanhã ele vai voltar para a sociedade. Agora, cabe a nós decidir como é que nós queremos, pior ou melhor. Então, eu estou fazendo o que eu acho que é certo. Os colegas apoiaram. O judiciário entendeu que é bom, o presídio concedeu, a prefeitura apoiou. Então, nós não podemos falar que é ruim, é uma coisa muito boa. E eu tenho visto com bons olhos e a gente quer aprimorar. Inclusive, a gente já fundou uma PAC, da qual eu sou presidente do Conselho Deliberativo, junto com a juíza, nós fundamos já uma PAC, e a PAC já deve adquirir uma sede própria logo, e a gente vai trabalhar com um volume maior de preço, dando oportunidade para eles trabalharem, que eu acho isso muito importante. E, dentro desse contexto, nós recuperamos já uma grande parte do patrimônio, porque, há 3 anos atrás, quando nós chegamos lá no patrimônio, que nós assumimos, uma área de 30 mil metros quadrados, ele era praticamente uma selva. O mato, a natureza, ela toma tudo aquilo que é tirado dela. Ela retoma de volta quando você não usa. E, quando nós entramos lá, tinha mato de mais de 3 metros de altura, tinha árvore formada no meio do pátio, entre as pedras, entre o calçamento. E foram, para retirar tudo isso, foram várias toneladas de entulho que nós tiramos, sem contar o desgaste.
porque era, a gente trabalhou praticamente sozinho naquilo ali. Foram quase 2 anos só para tirar sujeira. É muito complicado. Mas hoje, quando você olha para o que existe lá, você não acredita que aquilo lá foi abandonado um dia. Quer dizer, ele tem as cicatrizes, né? Tem as cicatrizes que ficaram. Mas é infinitamente melhor do que foi encontrado. E isso, para nós, é uma certeza muito grande de que nós fizemos a coisa certa e estamos fazendo a coisa certa. Com pouco apoio, mas o pouco apoio que a gente está conseguindo realizar. E eu acho que a comunidade de Lavras, algumas pessoas, alguns empresários, alguns amigos têm colaborado. E eu acho que poderiam até ajudar mais, mas eu acho que, como a coisa é tão lenta na ferrovia, tão complicada, às vezes as pessoas não acreditam. Puxa, será que isso vai dar certo mesmo? Bom, eu convido a todos a prepararem o seu dinheiro, porque o ano que vem vão ter que comprar passagem. Passeio de graça não tem. Vão ter que pagar a passagem. E vai ser um passeio muito bacana, e a gente já negociou 3 carros de passageiro. Nós estamos já formatando isso. E eu acredito que até o ano que vem, dependendo do que a gente resolver dessa repactuação, porque tudo depende da repactuação, está tudo atrelado, e a gente está aguardando isso, a própria ferrovia também quer trabalhar, ela está dependendo dessa repactuação, e essa devolução, essa multa que ela tem que devolver, ela é em obras. Então, a gente sabe que essas obras têm que estar exatamente nos trechos onde ela foi gerada. Então, a gente tem que focar muito nisso, porque já começam a haver desvios e outras coisas, e a gente tem que tomar muito cuidado com isso, que é muito importante que a gente consiga que isso fique exatamente no local onde foi designado, onde ele foi gerado, que é exatamente recuperar a malha que foi prejudicada, né? E, sem isso, nós vamos continuar andando em círculos. É uma questão de honestidade, é uma questão de compromisso, eu acho que é uma questão de respeito com Minas Gerais, e a gente precisa que o governo também assuma uma posição, né? Porque isso aí é impossível que o governo não tome uma posição favorável à ferrovia, afinal de contas, é o governo de Minas Gerais. E eu acho que o governo tem que falar sim, tem que tomar uma posição sim. Então, não é só a comissão pró-ferrovia falar em defesa da ferrovia. Eu acho que é preciso haver uma palavra consensual de todos. Nós precisamos todos focar nesse momento na ferrovia mineira, porque ela é importante para Minas Gerais. Foi importante no passado, ela é importante hoje e será muito importante no futuro. E é isso que a gente tem que pensar. A gente tem que olhar não só no olhar que eu olho hoje, que é o olhar para um simples trem turístico, que parece insignificante para algumas pessoas, mas é importantíssimo para aquele trecho. É como eu digo sempre, o trem turístico ele é uma realidade local. Ele é uma realidade local, mas ele preserva aquela realidade local. Ele atua ali e ele traz um benefício infinitamente grande para aquela região. Mas existem benefícios grandes de trens regionais, a gente precisa de enxergar isso com bons olhos, nós precisamos de olhar melhor essa situação. E eu acho que agora é o momento certo de todo mundo discutir essa união do povo mineiro, de todos os políticos, de todo mundo, nessa questão também do CREA, que entendem também essa necessidade. Nós precisamos de olhar melhor a nossa ferrovia, porque aqui no Brasil, todas as vezes que você fala que vai lançar alguma coisa nova, se diz, nós vamos tirar o antigo. O bonde era uma maravilha. Um dia surgiu o ônibus. Ah, o bonde é ruim, vamos tirar o bonde. Aí acabaram com o bonde. Aí, de repente, o ônibus já é ruim. Vamos destruir, vamos queimar os ônibus tudo e vamos fazer outra coisa. Aí o BRT, fizeram o BRT, amanhã o BRT é ruim, vamos queimar o BRT, destrói tudo isso aí, vamos fazer outra coisa. Não funciona dessa forma. É preciso haver um preparo melhor para que se aproveite melhor as coisas e a gente consiga conviver com tudo e aproveitar tudo para o bem comum. E isso é que é importante. Eu vejo com urgência a necessidade
de união de todos em torno da ferrovia mineira, porque Minas Gerais precisa da ferrovia. Obrigado. Muito bem, muito obrigado, César, com esse entusiasmo, né? Todos nós queremos pegar esse trem, viu? Nós vamos junto com você. Vamos ouvir o Valdemir Teles, diretor de Ciência e Tecnologia do CREA Minas Gerais, Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais, o CREA-MG, acompanhando essa comissão desde o início. Muito obrigado ao CREA pela presença permanente conosco. Tenha a palavra, Valdemir. Obrigado, deputado João Leite. Bom dia a todos. Eu vou pegar carona nas palavras do César e dizer da importância exatamente dessa união de todos. E eu acho que essa comissão, a importância dessa comissão extraordinária, deputado, ela pode, inclusive, transformar numa comissão permanente. Haja visto que dá necessidade de um trabalho a longo prazo, esse não trabalho de um ano, que chegaremos ao final do ano, um relatório da comissão, e simplesmente acabou o trabalho. Eu acho a importância disso muito grande, porque nós estamos falando aqui de várias engrenagens. Eu sou engenheiro mecânico, né? Então, dá para a gente trabalhar muito nisso, e nós temos aqui as escolas, temos os municípios, o Ministério Público, o Governo do Estado, temos as parceiras, né, VLI, e o que o César disse é muito importante quando a gente fala do diálogo para conversar. Porque se começa a continuar na inimizade, ninguém chega a lugar nenhum. Então, deputado, eu acho a importância dessa comissão é que cheguemos ao final com um diagnóstico real da atual circunstância das nossas ferrovias, no sentido de avaliá-las, aquelas que estão sem utilizações, saber realmente quem é o dono, é o que o colega disse ali, questão da ferrovia de Mariana, que está nas mãos do DENIT, né? E saber quem é que quer aquilo para fazer transporte de carga, transporte de passageiro, para revitalizá-la. Nós temos um exemplo, eu sou de Janaúba, norte de Minas, e o trem também passa lá. E nós temos, na ferrovia de Minas, nós temos uma característica regional, que é a parte de fruticultura do projeto Jaíba, e que sai de Janaúba, ou da região, vários caminhões por dia de banana e frutas em geral. Então, quer dizer, o trem também poderia estar trazendo essas frutas para cá com uma quantidade maior, mais barata, etc. Então, cada característica regional, existe uma forma de revitalizar, né? Então, cada região vai ter a sua participação efetiva nisso. Mas eu acho mais importante a questão também da economia. Quando eu falei da engrenagem, a gente tem que acoplá-la para que o trem ande. E nessa questão, nós temos que todos participem para a roda começar a girar. E, nesse sentido, a gente vê que nós vamos criar emprego, capacitar profissionais, vamos gerar renda, a engenharia vai trabalhar, né? Nós vamos poder fazer projetos bons. Então, eu deixo aqui, deputado, a sugestão de que torne essa comissão permanente após o seu final. Obrigado. Eu posso fazer uma observação? Pois não, tem a palavra o Mori. Complementando ali uma observação que o senhor fez com relação à ocupação dessas linhas, é bom que fique bem claro, e isso nós já discutimos muito com o DENIT, que prefeituras não necessariamente devem ter a cessão desses bens. Eu vou explicar o porquê. Isso é uma coisa já em consenso, é consensual entre todos, que, quando uma prefeitura assume esse patrimônio, o prefeito ele tem uma mentalidade. Mas esse prefeito ele está prefeito, ele não é prefeito. Amanhã ele não é mais. Aí entra um camarada lá completamente maluco, completamente com uma visão completamente diferente do outro. Às vezes o cara não sabe nem o que está fazendo. Chega lá e desvirtua completamente, desmonta tudo. Isso aí a gente é cansado de ver isso no Brasil afora. E é algo não aconselhável. Então, o que a gente sugeriu, e o DENIT entendeu e tem agido dessa forma, é que entidades, né, terceiro setor, assume, né, a cessão dessas vias, desses patrimônios, e as prefeituras entram como parceiras por tempo indeterminado.
E isso, sim, dá maior segurança a continuismo, né? A continuidade dos projetos e a sobrevida. Porque, senão, muitas vezes você tem um projeto que começa lá à mão de um prefeito e morre logo em seguida, que ele morre também. Então, você não consegue uma sequência. É por isso que tem muitos projetos que morrem no país, como aconteceu em Reacima e outros lugares. E a gente precisa de resolver isso. Muito bem. Eu queria só acalmar a todos. Bom, primeiro, o governo do Estado acabou entrando na questão, não é? A Advocacia Geral, o doutor Onofre Batista, ingressou já com uma ação em relação a esses recursos, à antecipação ferroviária. Então, o governo do Estado entrou primeiramente como amicus curiae do Espírito Santo e agora está, permanece na lida, na lide, não é, em relação a essa questão. Depois, eu queria dizer para todos e até pedir os nossos consultores, está aqui a Cristina Magalhães e o Felipe, estão, e nós temos alguns instrumentos de planejamento que são fundamentais até para organizarmos, né, o Estado de Minas Gerais. Nós vamos ter, proximamente, a revisão do PPAG. E nós estamos discutindo ainda, mas uma proposta seria, no próprio PPAG, criarmos um plano estadual da revitalização ferroviária. Estou dando nome assim, mas pode ser outro nome. E, dentro desse plano, e no plano plurianual de ação governamental, que dura 5 anos, nós colocaríamos aí tudo aquilo que é importante para fazermos essa revitalização. Por exemplo, a questão dos municípios. Muitos municípios eles impedem o crescimento das linhas, porque fazem outra coisa naquele trecho da linha e impede a ligação com outras cidades. Então, nós vamos poder, a partir do Estado, da Secretaria de Transporte do Estado, fazer um plano estadual, não mais municipal. Podemos tratar da coisa regional. Então, a ideia é fazermos isso, colocarmos na lei orçamentária. Bom, o Estado de Minas Gerais tem um déficit, mas nós podemos abrir ali uma janela para que recursos federais venham para essa revitalização. Esse relatório irá para a Comissão Permanente da Câmara dos Deputados, que é a de Viação e Transportes, presidida pelo deputado Domingos Sávio. Então, um dia ele vai estar aqui também, nós vamos discutir com ele. Então, nós temos que usar todos esses instrumentos de planejamento para colocar essa questão ferroviária. Teremos uma comissão permanente de transporte ferroviário, de carga, de passageiros. Não sei, a Assembleia Legislativa tem uma comissão permanente de transportes. Ela poderia ficar com essa obrigação, depois do relatório final, de acompanhar. Mas, dada a importância da revitalização, da recuperação ferroviária em Minas Gerais, é perfeitamente possível. Hoje, a Comissão de Transportes da Assembleia Legislativa praticamente é de transporte rodoviário, não é? Porque, não por culpa da comissão, é a demanda que existe na Comissão de Transporte, é uma demanda rodoviária, não é ferroviária. Até pelo uso do cachimbo aí, né, todo mundo está pensando na rodovia. A partir de agora que todo mundo meio que tomou um susto, né, e também está chamando a atenção a antecipação das concessões ferroviárias, está chamando a atenção de todo mundo também. Né. Hoje tem uma grande matéria no Diário do Comércio do presidente da FIENG. Não aceita que o dinheiro vá para fora de Minas Gerais, como também nós não aceitamos. Nós estamos avisando isso há um tempão, não é? Que o dinheiro que é de Minas Gerais está indo para fora de Minas Gerais. Depois, também é importante sabermos que o dinheiro da antecipação da renovação das concessões não pode ir para a linha da concessionária, não é? Tem que recuperar o que foi abandonado no Estado. Bom, tem uma multa aí de 1 bilhão, tá bom, vamos usar 1 bilhão, mas a concessão também tem que recuperar aquilo que foi perdido no Estado de Minas Gerais. Então, esse plano estadual, e aí eu queria pedir, né, essas cabeças brilhantes que nós temos nessa comissão, porque essa não é uma comissão só de deputados e deputada, não é? É da sociedade civil,
né, vários técnicos, é do CREA, da Sociedade Mineira de Engenheiros, é das organizações não governamentais, não é, da sociedade civil que está presente nessa comissão. Vamos começar a escrever nosso plano estadual. Minas Gerais tem uma organização para mais 20 anos, que é o PMDI, o Plano Mineiro de Desenvolvimento Integrado. Vamos colocar coisas nele. Qual que é o nosso, né, qual que é o nosso sonho para daqui a 20 anos? Não é? Qual que é o nosso... Que Minas Gerais você quer para o futuro? É, qual que é o nosso sonho para daqui a 5 anos? Então, é importante dizer isso e pedir aos nossos consultores, né, que estão fazendo um trabalho brilhante, acompanhando a gente. Muito obrigado ao Felipe, à Cristina, aos nossos professores, para já estar trabalhando na questão do PPAG já de uma vez. E pedir a todos que fazem parte dessa comissão que já comecem a trabalhar. Já vou dar serviço, então, para o Antônio Augusto Moreira de Farias, conselheiro da ONG Trem. Já tem a palavra agora para tratar desse assunto. Por favor, professor. Algumas considerações e perguntas aos expositores. Em primeiro lugar, informar que Silva Freire é rua em Belo Horizonte. A rua onde se situa, é uma rua curta, mas onde se situa a entrada para um enorme conjunto de 3 oficinas ferroviárias da antiga Central do Brasil. Oficina de manutenção pesada de locomotivas, oficina de vagões de carga e oficina de rodeiros. Ali trabalham algumas centenas de pessoas, já trabalharam milhares. O bairro é o bairro ferroviário de Belo Horizonte, o principal. Há toda uma identidade naquele bairro. Praticamente todos os moradores ou trabalham na ferrovia ou são parentes. Filhos, sobrinhos, neto. Assim. O bairro tem uma identidade ferroviária muito forte. Lembra de Divinópolis. O bairro Esplanada de Divinópolis, por exemplo. Né? No Rio, talvez, isso corresponda um pouco ao engenho de dentro. Né? Bem lá. Outra coisa é o seguinte, ali funcionou, nesse conjunto de oficinas, a primeira escola ferroviária de Belo Horizonte, que depois foi construída com a criação da Rede Ferroviária Federal do Senai para a Avenida do Contorno, em frente ao antigo prédio da Escola de Engenharia. Acontece que essa foi uma das escolas parceria Senai Rede Ferroviária Federal, fechadas logo após a privatização. Para você ter uma ideia, que em Belo Horizonte, o fechamento da escola de Senai foi no final de outubro, início de novembro, faltava muito pouco para terminar o ano letivo, os alunos foram todos dispensados, não puderam concluir. Que isso? Né? Faltando poucas semanas, os professores, quase todos dispensados, sobraram alguns que foram reaproveitados no Senai. Por exemplo, na Escola Senai do Horto, o Centro de Ensino Automotivo tem como diretor o professor Dalton Flores, que era professor da Escola Senai Rede Ferroviária Federal. É filho de ferroviário. Né? Inclusive, realiza cursos sob demanda, tanto da VLI, FCA Vale, quanto, principalmente, da MRS. Eu mesmo já tive a oportunidade de acompanhar alguns. Por outro lado, eu gostaria de saber o seguinte, dentro até do estudo que a gente está começando aqui sobre esse fato novo, que são mulheres começando a trabalhar em ferrovia e metrô, quem conhece essa área sabe que isso era um campo de trabalho absolutamente masculino. Mulher trabalhando, o Rio e São Paulo tem uma quantidade imensa de maquinistas, até mecânicas de metrô. Aqui, o metrô de Belo Horizonte tem algumas. As ferrovias, na VLI, FCA, não conheço ninguém. Na MRS, tem. Né? Inclusive, eu e um colega já tivemos a oportunidade de entrevistar. Agora, eu queria saber, lá com relação ao Rio, o seguinte. Em primeiro lugar, dentro da escola Silva Freire, como é que está aproximadamente a proporção de alunas e alunos? Né? Nos cursos do Senai Horto demandados pelas ferrovias, já começam a aparecer alunas. Né? E eu queria saber também
Algo que me chama atenção é a diferença entre as duas maiores regiões metropolitanas do Brasil, Rio e São Paulo. No Rio, o sistema público de transporte sobre trilho foi inteiramente privatizado. Metrô e ferrovia. Hoje é a Supervia e metrô, metrô mesmo e tal. Em São Paulo, há uma convivência entre o público e o privado. A maioria das linhas de metrô são da Companhia do Metropolitano, empresa estadual, e tem também a Companhia Paulista de Trens Metropolitano, CPTM, a escola James Stewart, que o senhor mencionou, né? Então, eu queria a sua avaliação como morador do Rio, eventual passageiro, formador de trabalhadores para a ferrovia, para metrô. Como é que você vê essa mudança, que foi muito maior no Rio e São Paulo, quer dizer, o sistema de transportes públicos sobre trilhos, que era inteiramente público, hoje é inteiramente privado. Isso, o que, que se trouxe de positivo, de negativo? Essa era uma coisa que eu gostaria de saber. No caso do César Mori, essa exposição me atrai muito, entre outras razões, que eu já fui passageiro dos trens Lavras, Barra Mansa, Barra Mansa, Lavras. Né? Aqueles trens que acabaram no primeiro dia da privatização. Os trens foram suprimidos. Né? Já viajei nos dois sentidos, subindo e descendo a Serra da Mantiqueira. E eu gostaria, além dessa, da sua exposição, que priorizou a escola, que é uma iniciativa fantástica, eu quero conhecer pessoalmente, assim como quero conhecer a Silvia Freire. Eu gostaria que você se estendesse um pouco mais sobre o que você falou no final, a dimensão operacional, como é que está sendo pensada. Trem regional, transporte público, ou trem turístico, ou as duas coisas, já que não se exclui, uma complementa a outra. Então, são essas as questões que eu gostaria de... Na verdade, como a gente, quando começou essa discussão, foi engraçado até porque nós estávamos com um projeto local na época entre Lavras e Carrancas. Eu não sei se o Flávio deve lembrar disso. Bem no início, né, Flávio? Lavras Carrancas. Mas era uma coisa bem complexa, porque você está querendo colocar um trem num local onde está sendo operado carga, é um local operacional, e requer uma negociação muito longa, cheio de detalhes, muita coisa, e nós viemos procurar um professor aqui em Belo Horizonte, professor Ramos Tadeu Nunes, lá da UFMG, professor fantástica, com quem eu me relacionei durante um bom tempo, aprendi muito com ele, isso foi muito importante, e ele me chamou para um lado e falou, Mori, por que a gente não muda isso? Para pensar um pouquinho, vamos analisar isso aqui, vamos analisando e tal, ele chegou, puxa, ó, a ferrovia vai parar de usar esse trecho, ou já parou de usar, já não estava mais utilizando esse trecho, por que a gente não foca nesse trecho, que já não tem mais operação, e não há praticamente interesse em retorno? Por que não focamos nesse trecho, que também é um trecho bacana, Lavras, Carmo da Cachoeira, Três Corações, Varginha, né? E aí, poxa vida, mas você sabe que você tem razão? E ainda tem a outra possibilidade que nós vislumbramos ainda, porque os antigos começaram a nos procurar. Puxa vida, mas nós rodamos muito aqui com o trem Romero. A gente saía daqui e ia para lá em Aparecida do Norte. Mas precisa de resgatar isso. E hoje a gente foi fazer um cálculo aí, são 7 milhões de turistas ano que vão até Aparecida do Norte só vindo para esse lado daqui, né? Porque lá de cima para baixo, o total deve dar uns 17 milhões, por aí, é muita gente. E esse pessoal vinha de trem até Belo Horizonte, de Belo Horizonte vinha de trem até aqui, porque pegava carona no Veracruz, né? E depois pegava o trem que ia para Cruzeiro. E eles iam de trem, era o trem Romero. Então, isso chamou muita atenção. Eu acredito que o pessoal da Basílica também vai encampar essa ideia. Tem gente em São Paulo também encampando essa ideia. Nós estamos unindo os nossos projetos com o projeto da BPF, lá de Cruzeiro, o Bruno Sanches. Então, há um interesse em a gente fazer uma operação mista, e eu acho que vai se ganhar muito nessa religação. O trecho a ser recuperado, ele é pequeno, é bem pequeno, dentro dessa questão da devolução
e da multa é uma fatia pequena, pra, que vai ser destinada para recuperar esse trecho, e a gente vai acabar, a Minas Gerais vai acabar ganhando, porque vai acabar conectada de novo a São Paulo, e uma coisa que o governo do Estado sempre pregou, e eu acho que ele tem que apoiar isso agora, que é o turismo religioso. Né? Então, a gente está unindo o útil ao agradável. Então, não é só um trem turístico. A nossa ideia também é, nos tornarmos, possivelmente agora, em breve, né, uma short line, poder operar pequenas cargas entre as cidades pequenas. Antigamente se fazia isso, não vejo possibilidade nenhuma. Isso tudo é uma questão de lógica. Né? Você não pode pensar pequeno. Quem pensa pequeno acaba tendo pesadelo. Então, você tem que sonhar grande mesmo. E a gente tem debatido isso. Nós vamos começar, até foi uma própria sugestão da própria VLI, qual é o trecho mais rápido para a gente resolver essa questão, agilizar, para vocês poderem operar logo? Ah, até Carmo da Cachoeira, para a gente começar a operar, para dar vida ao projeto. Né? Chegamos a esse consenso. Nós estamos ainda aguardando esse start. Né? E o restante vai se fazendo aos poucos, até chegar no em Varginha, que seria, no caso, um terceiro trem, porque tem uma Maria Fumaça parada lá em Três Corações, a gente quer resgatar aquela Maria Fumaça e fazer um trem Maria Fumaça até Varginha, beirando o Rio Verde ali. E de Lavras até Carmo da Cachoeira, uma Maria Fumaça também operando com uma manobreira dando apoio, porque a distância é mais longa, são 50 quilômetros até Carmo da Cachoeira. Mas seria um dos trens turísticos de Maria Fumaça mais longo do país. Mais de 20, né? Se não me engano, o mais longo é aquele lá de São Paulo, como é que chama lá? Jaguariúna, é 24 quilômetros. E então, Carlos Barbosa, é quanto? Quantos quilômetros? Não sei quanto. É pequeno. Então, seria um dos mais longos. E poderia, inclusive, chegar até Três Corações, com o apoio de uma outra locomotiva, como se faz nos Estados Unidos. Tem gente que fica poupando demais. Mas não é essa a questão. São máquina, quando tem uma boa manutenção, ela vai longe. Então, a nossa ideia é trabalhar nesse sentido. E, no futuro, né, a gente tornar o trem uma coisa única, é um trem regional. A pessoa pega o trem e vai fazer turismo. Não precisa ser especificamente um trem turístico. Né? Como é na Europa. Você pega o trem, você desce onde você quiser, você faz o que você quiser e ponto, acabou. Vai um vagão lá onde o cara coloca a motocicleta, coloca a bicicleta, coloca não sei o quê, galinha, porco. Não importa, o cara pega o trem e desce onde ele quiser. Eu acho que esse é importante, se dá liberdade. Não ficar uma coisa fechada, cara, né? Ele tem que se pagar. Então, você tem que ter um preço justo, não pode exceder demais o mercado e nem ficar abaixo do mercado. Ele tem que estar dentro da viabilidade econômica. Então, essa é a nossa visão. Eu acho que se beneficia todo mundo. Tanto eles lá, eles têm essa mesma ideia. Eu acho que é mais ou menos isso que a gente tem que pensar. Quem pensa pequeno, acaba ficando pequeno. Não adianta. Professor Roberto Williams. Inclusive, né, nessa linha que o Moraes defendeu, né, que tem a ver com a diferença do Rio e que você falou em relação a São Paulo. O que acontece com São Paulo? Quando houve o movimento de privatização da rede ferroviária nacional, o Rio de Janeiro, diferentemente de São Paulo, abriu mão do controle das operações metro-ferroviária, envolvendo o metrô e a ferrovia, em relação ao Estado. E o efeito material disso foi a retração dos trechos no Estado do Rio de Janeiro. Exemplo, nós não vamos mais para Campos, nós não estamos indo mais para Petrópolis, nós não estamos indo para o interior do Estado. E as linhas foram canibalizadas nesse processo. A Flumitrans assumiu, né, no processo de privatização, com o metrô Rio Optrans, banco, né? O metrô manteve o processo até Pavuna, mas não vai. Por que não vai para a Baixada? Porque o lobby das empresas de ônibus é muito forte e, até hoje, o movimento político do Estado não foi capaz de demover isso. O máximo foi a melhoria dos trechos ferroviários de Caxias até o centro da cidade. Então, esse foi o primeiro impacto. Essa é a diferença. São Paulo conseguiu conviver entre o público e o privado e compreendeu a sua elite empresarial que transporte ferroviário, seja carga e passageiro, é importante para ela. Um trabalhador que fica 4 horas dentro de um ônibus, ele chega moído. Você
problema de absenteísmo, de saúde ocupacional e de rentabilidade e performance profissional. Nesse ponto, a elite paulista compreendeu que tinha que investir na malha, tanto é que a malha metro ferroviária de 2 foi para 3, 4, 5 e indo para 6. Né? Sem falar da questão do interior do Estado, que é onde é o debate da Frente Parlamentar Ferroviária de São Paulo. No Rio, não. No Rio, nós estamos paralisados até hoje. Vocês sabem a situação do Estado do Rio de Janeiro pelas condições de governança. Ontem mesmo eu estava falando com o general Antônio Barro, lá da Vila Militar, ele me perguntou, professor, qual a sua visão, por que o Estado chegou a isso? É o grande Mário de Andrade, o Macunaíma. O brasileiro ele tem aquela capacidade de flexibilidade, criatividade e tal, mas também tem um malandro egoísta. Prevaleceu nos governos do Rio o malandro egoísta e paralisou o Estado. Perdeu a capacidade de desenvolver políticas públicas, é um dos berços da República, mas nós perdemos isso. E aí como é que se repercutiu na escola? A escola não teve mais investimento e queriam fechar a escola Silva Freire. Primeiro, acabou com o pátio de manutenção ali em Engenho de Dentro. Você citou aqui no caso de Minas, que ainda tem a preservação do setor ferroviário do local em torno da escola, o pátio, as moradias. Isso acabou. Engenho de Dentro só tem vestígio da ferrovia. Foi apagado. Né? Então, acabaram com a história da ferrovia do ponto de vista material. O que, que aconteceu com a escola? O universo não tem acaso, graças a Deus me botou lá. E aí eu mobilizei com os alunos para preservar a escola. Paramos rua, paralisamos tráfego, jogamos aluno aprendiz na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro e conseguimos manter a escola. Mas de 2006. Só foi transferido em 27 de novembro de 2015 para Deodoro. Então, para você ver a luta titânica que nós travamos para que a escola tivesse preservada. E agora, a duras penas, eu sobrevivo, porque eu tenho uma parceria do Exército, tenho a parceria com a Supervia, a parceria com a empresa que trabalha com a via permanente, que é a Place, que detém 80% do mercado de via permanente no país, nós estamos com alunos lá, e isso, e a parceria com a universidade, com o Lance, Laboratório de Computação, de Métodos Computacionais, para a escola sobreviver. Então, a gente conseguiu fazer isso e ela voltou para um quadro histórico que ia estar dentro de um pátio metro ferroviário. Você me perguntou de meninas. Meninas, nós temos sim. Eu vou dizer que é de cada 10, 7 para 3, tá bom? Aumentou o número de meninas no setor da ferrovia. E na supervia, como no metrô, quem teve a oportunidade de usar os serviços metro ferroviário da cidade, tem muitas mulheres maquinistas. Muitas mulheres maquinistas, sim. Né? Então, isso, essa tendência está acabando. Preconceito? É lógico que existe. Né? Mas o mais importante é que a presença feminina está ganhando, e ganhando muito, muito, hein? Capacidade de detalhe, concentração no trabalho, responsabilidade para com o cidadão usuário do serviço metro ferroviário, que é diferentemente, às vezes, dos homens, embora seja do sexo masculino, mas a gente tem que reconhecer o valor das mulheres nessa atividade profissional. Né? E, por último, é o seguinte, o perfil da escola. Você me perguntou como é que seria o perfil da escola. Quando a gente idealizou o fórum, esse seminário, era para criar o que foi feito na Petrobras, que foi o Programa de Mobilização da Indústria Nacional de Petróleo e Gás. A Petrobras criou, em 2003, uma estrutura para chamada conteúdo local, onde tem capacitação industrial, uma Câmara Técnica de Capacitação Industrial, uma Câmara de Investimento, e uma Câmara de Qualificação Profissional. Todas elas são interligadas em sistema informacional. Então, a Petrobras criou, eu sou membro do comitê do PROMIMP, criou um banco de talentos profissionais, né, formado. Ele é linkado com as empresas que prestam serviço à Petrobras, e aí faz o quê? A sintonia operacional de encaminhamento estruturado desse profissional que é qualificado,
ou formado para as demandas das empresas. Um dos objetivos desse seminário é a gente criar uma rede informacional sobre a liderança da Bifé, para a gente conectar, em termos de sistema informacional, o profissional que é formado ou qualificado para as demandas das empresas. O que hoje não existe isso. Não pode se pensar em educação profissional sem uma conexão operacional entre a demanda qualificada das empresas, com os histogramas dela, e a necessidade de encaminhamento dos alunos. Porque, diferentemente da academia, que todos nós somos formados, quem faz educação profissional quer trabalhar. Não é verdade? Ele quer trabalhar. E o papel do poder público, seja ação pública pelo OCIP, ou Estado, ou mesmo operado pelo setor privado, o lugar do público não está no Estado, o lugar no público está na necessidade. E a necessidade é provocada por relacionamentos. Se não tem relacionamento, não tem necessidade atendida. Então, esse é um dos pensamentos que a gente está construindo para pavimentar aí a nova escola e, com isso, ser um paradigma para as demais instituições. Para você ter uma ideia, eu estou implementando agora em Silva Freire a plataforma de educação profissional Edmodo, que está em 300 pontos no planeta todo como forma de envolver conhecimento entre os alunos, de conhecimento colaborativo. Tudo tem resistência. Mas aí a crise é bom porque não tem o papel, não tem insumo, e aí a natureza agradece, e aí, com isso, eu estou resolvendo um problema de uma crise estrutural de finanças do Estado, de ausência de insumo para as unidades escolares, com um movimento criativo, onde vai vascularizar o conhecimento. O aluno com celular vai poder ver no trem, depois do namoro ele vai poder ver uma leitura de resistência aplicativo, porque existe isso hoje, inclusive está tendo um curso de aplicativo educacional através de celular, e nós temos que entrar no século XXI. A escola não pode ser a escola unidirecional do século XX e do século XIX. Nós temos que incorporar o século XXI. Tá bom, meu amigo? Muito bem, muito obrigado. Professor, obrigado. Vamos ouvir agora o diretor da ONG Trem, nosso querido André Luiz Tenuta Azevedo. É a palavra. Eu parabenizo mais uma vez o professor, que eu sou sempre um admirador de ouvi-lo falar com muita clareza e propriedade sempre. Apenas lembrar que todo esse sonho que a gente tem em Lavras de revitalização ferroviária, da retomada daquelas oficinas, repovoamento daquela oficina, recolocação ela em condição de marcha, a própria escola e tal, isso tudo a gente vai ter se a gente conseguir mudar o destino dessa multa relativa aí a 4131. Se nós formos incapazes de fazer isso, eu não visualizo, nesse momento, uma forma da gente conseguir materializar isso. Então, o nosso esforço tem que ser para que a gente mude o destino rodoviário atual desse dinheiro, dessa multa, para um destino de retomadas ferroviárias. Então, é o nosso empenho aí. A partir dessa mudança é que tudo vai acontecer. Então, é onde a gente tem que estar focado. E eu queria, para finalizar, apenas comentar uma notícia que hoje está no jornal aqui, né, que Minas Gerais também passa a exigir que o dinheiro da renovação venha para Minas. Então, eu vou esclarecer que é impressionante como a água sempre vai para o mar mesmo, né? Não tem jeito. Onde for que ela caia, ela vai parar aí no mar mesmo. E, porque, só para vocês entenderem o que isso aqui está apontando, olha só. Essas concessionárias, elas pagam, elas têm um contrato que exige certos investimentos, uma certa quantidade de investimento no aprimoramento da linha onde ela opera, certo? Melhoria de condições técnicas, equipamento, etc. Então, isso é um compromisso assumido no contrato. E o outro compromisso assumido no mesmo contrato é o pagamento de uma outorga. Certo?
ela paga um aluguel pela linha, chamado, no caso, outorga. Pois bem, se for prolongar por mais 30 anos, por exemplo, aqui no caso, aqui está se referindo à da Vale, a concessão da Vale, ela vai pagar, ao final desses 30 anos, ela terá pago cerca de 4 bilhões em outorga. Ao final dos 30 anos. Então, o que o governo malandramente está fazendo? Nós não podemos mais investir em nada, então vamos fazer o seguinte: esse dinheiro da outorga você vai investir lá na FICO. Em vez de você me pagar, você investe lá na FICO. Porque antes, não deixa de ser interessante, porque antes a outorga era paga, ela caía ali no caixa único da União e se perdia. Bom, então é uma obra ferroviária, na pior das hipóteses, com esse dinheiro da outorga, certo? Bom, aí levanta-se Espírito Santo, levanta-se o Pará e levanta-se agora Minas Gerais, todas não permitindo que esse dinheiro da outorga vá para Mato Grosso, para Mato Grosso. E a gente vê, então, pessoas aqui defendendo que... ler aqui para usar as palavras exatas, assim, não. Eles defendem que o dinheiro da outorga seja usado na expansão da malha que liga Vitória a Minas, objeto da concessão. Isso é o dinheiro ficando em Minas. Ora, quando ela assina contrato de concessão, ela já tem lá um compromisso de investir na malha. Agora, o que essas pessoas estão querendo é que o dinheiro da outorga, em vez dela tirar do bolso e investir na malha, não, que o dinheiro da outorga vá lá para a malha, onde ela já ia ter que pôr dinheiro. Então, agora ficou de graça expandir a malha. Quer dizer, eles têm que estar brigando porque o dinheiro da outorga fica em Minas, mas não direcionado nas linhas onde ele já ia pôr dinheiro mesmo, que vá para outras linhas, outras operações ferroviárias, outros trechos ferroviários. Investimento em outras linhas de ferrovia, e não onde ela já ia investir mesmo por obrigação. Então, isso é mais um engodo. E é o que eu estou falando. A água só vai lá mesmo, lá para o mar, não tem jeito. Então, obrigado. Eu indago se alguém ainda deseja fazer uso da palavra. Eu quero concordar plenamente com a avaliação do André Azevedo, do André Tenuta, e eu já comuniquei isso, já colocamos para os interessados que esse não é o caminho que a comissão da Assembleia também entende. Nós precisamos recuperar, até coloquei ali um desenho, né, dos desejos. Eu já conversei muito com o Mori que nosso desejo é São Paulo. Buscar um mercado onde pode gerar realmente melhores condições para Minas Gerais. Pagamento de impostos, geração. Mostrei até para o Tenuta um estudo de 1965 do BDMG em Minas Gerais. Aquele estudo dizia, Ricardo Soares, que Minas Gerais ia desidratar, porque as empresas, a população iria para São Paulo. Passados esses anos agora, aconteceu o contrário. São Paulo está entrando em Minas Gerais. É algo assim impressionante o distrito industrial de Extrema, de Camanducaia, de Pouso Alegre, o nosso Vale do Conhecimento ali, em Santa Rita do Sapucaí. É algo impressionante o que está acontecendo no sul de Minas. E eu estava aqui brigando com o Moro e perguntando, Moro, mas por que a linha não passa? Não é? Ali, Pouso Alegre, Camanducaia, Estiva, Extrema, por que não passa ali? Não, ele está me explicando, vai a São Paulo, sim, João, e tal. Então, ele estava mostrando, por exemplo, para chegar em São Paulo, você faz uma volta de 800 quilômetros. A gente não sabe se é VLI ou se é FCA. Eu acho que é a Vale. Né? Como eles não podem... Não é a Vale? Não, é a VLI que tem que dar uma volta de 800 quilômetros, vai em Uberaba, depois para chegar lá em Campinas, não é? Eu nunca sei o nome, aí eu não posso ser punido, porque eu vou errando os nomes por aí. E o Ricardo veio
querendo encomendar já alguns vagões para essa linha, já está anotando lá. Pois é, começar a fazer os vagões já, eu concordo plenamente. Nós temos uma grande possibilidade nesse momento e não podemos fazer, não podemos errar no planejamento. Contudo, assim, a gente gosta muito do Espírito Santo, a gente vai muito às praias e tudo, né? Mas por ali é escoado o nosso minério. Às vezes, outra commodity, um grão que a Vale leva, né, lá para o Espírito Santo, ou para o Rio de Janeiro vai o minério pela MRS. Mas nós precisamos de mercado para o estado de Minas Gerais, precisamos de mercado para passageiros, precisamos do dinheiro para retomar as nossas linhas. Um amigo saiu de Belo Horizonte essa semana e foi a Coronel Fabriciano, 5 horas na estrada. Eu falei com ele, não reclama se ainda chegou. Tem muita gente que usa essa estrada e não chega. Não é? Um negócio assim impressionante. E nós temos as nossas cidades históricas. Eu estou muito animado, quero agradecer, né, esse apoio à Assembleia Legislativa, à Comissão Extraordinária, e eu não vejo possibilidade mais da gente parar. Né? A Assembleia vai continuar, quem quer que esteja aqui, não é, é para ouvir a população mesmo. Né? Permanecerá a memória, né, das comissões, tudo isso é guardado, as imagens da TV Assembleia, que está ao vivo agora, tudo isso permanece guardado, e se nós juntos, eu quero pedir ajuda mesmo, né, para a gente construir um planejamento, um plano estadual mesmo de revitalização, carimbá-lo no orçamento do Estado para o próximo ano, sonhar numa alteração no próprio Plano Mineiro de Desenvolvimento Integrado, uma emenda ao Plano Mineiro de Desenvolvimento Integrado. Eu quero até dar uma relida nele para ver o que, que ele fala sobre ferrovias. O PPAG, eu sei que fala muito pouca coisa, e, nesse momento, nós temos que mudar isso. Né? E nós vamos contar, não é com o deputado João Leite, é com os técnicos da Assembleia Legislativa, que já estão trabalhando aqui, os nossos consultores, a Cristina Magalhães e o Felipe, já estão trabalhando, juntando toda essa documentação, deverão conversar com as pessoas que trabalham na feitura do Plano Plurianual de Ação Governamental, que dura 5 anos, e também para tratar em relação ao PMDI, que dura 20 anos. Então, para a gente deixar realmente uma grande contribuição, por isso quero pedir o apoio, né, da sociedade civil aqui representada, o apoio do CREA, o apoio da Sociedade Mineira de Engenheiros, né? Ricardo tem o conhecimento dele, nos ajudar, e as empresas também, né, operadoras, estão aqui. Ontem eu tive encontro com o pessoal da Vale, ontem foi Vale, toda hora eu falava com eles, não, isso não é nosso, não, isso é da VLI, isso aqui não, é da FCA, isso não é nosso, ah, é de quem? Não, é da Mitsui. Então, eu estou meio perdido, eu perdi meio o trem da história para a gente juntar. Então, as empresas são importantes também. Mas deixar aqui registrado de altamente positivo a presença da Guarda Municipal de Mariana. Não é? Tem coisa boa acontecendo também. Não é? Nós, inclusive, se eu conseguir achar aqui, o texto, Samuel, da... Márcio, me ajuda, o texto do... Ainda bem que você estava aqui, Márcio. Sem o Márcio, não acho nada, está vendo, gente? Obrigado, Márcio. O requerimento, nós estão vendo aqui, os professores falaram tanto das mulheres, né? É só uma mesa masculina, né, gente? Faltou a vice-presidente da comissão, a deputada Marília Campos, que está visitando a filha, que terá um neto para a deputada Marília Campos, tão jovem, né? Vai ter um neto, e a gente está muito feliz. Pena que ela não esteja aqui, porque essa mesa está muito masculina, realmente. Não é mesmo, Sávia? Muito homem nessa mesa, né? Ainda bem que nós vamos ter operadoras aí de locomotivas, né? Estão preparando, né, professor? Mori também vai treinar as meninas lá em Lavras para operar as máquinas, aí, as locomotivas. Esse requerimento deverá ser votado na próxima reunião. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras,
os deputados requerem que seja dada ciência dessa manifestação à Prefeitura Municipal de Mariana, com o endereço aqui correto, Associação Mineira de Municípios, Agência Nacional de Transportes Terrestres, ao Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais, ao Ministério Público Federal, ao Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte no setor de Autarquias Norte, ao Governador do Estado de Minas Gerais. Que a Assembleia Legislativa congratula com a Guarda Municipal de Mariana pelo trabalho de defesa do patrimônio ferroviário daquele município, que, na verdade, integra outros municípios, né? Justificação, artigo da lavra do eminente promotor Marcos Paulo de Souza Miranda, publicado em 17 de fevereiro de 2018, no site conjur.com.br, intitulado Patrimônio Cultural Ferroviário Brasileiro está abandonado e deve ser preservado, nos informa que, em 30 de abril de 1854, foi inaugurada a primeira ferrovia do Brasil ligando o Porto de Mauá, estação de Pacopaíba, a Fragoso, Magé, no Rio de Janeiro, com extensão de 14,5 km, sendo o marco pioneiro do transporte ferroviário no país. Em 30 de abril de 1954, no ano de seu centenário, a Estrada de Ferro foi considerada Monumento Histórico Nacional pelo Decreto 35.447-A do então presidente da República, Getúlio Vargas, e tombada pela Secretaria de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Estrada de Ferro é coisa séria. Apesar disso, está completamente abandonada, tomada pelo mato, com trechos cobertos pelo asfalto, sendo ainda alvo de invasores e vândalos, sendo este o relato da maior parte do patrimônio cultural ferroviário brasileiro, abandonado e sem uma política eficiente de gestão e preservação. O cenário desalentador nos mostra antigas estações ferroviárias paradas, rotundas, casas de turma, casas de agentes, vilas ferroviárias, oficinas, carpintarias, rampas de embarque, locomotivas, trilhos, dormentes, vagões de passageiros, vagões de carga, caixas d'água, pontes, pontilhões, túneis, sinos, telégrafos, relógios, mobiliário, postes, placas de sinalização, ferramentas, documentos relacionados às antigas ferrovias, bilhetes, livros de empregados, correspondências, mapas, fotografias, acervos bibliográficos, etc., tudo em péssimas condições de conservação, relegadas ao esquecimento. A responsabilidade pela proteção e preservação dos bens ferroviários deve ser compartilhada por entes federativos, municípios, estados e União, estando previsto no artigo 23, inciso 3 e 4 da Constituição Federal de 88, bem como aos proprietários, possuidores e concessionários dos trechos onde os bens se encontram, tratando-se de responsabilidade solidária, seu Roberto. Nesse contexto, cumpre destacar o trabalho desenvolvido no município de Mariana, líder entre os municípios mineiros que mais investem na preservação do seu patrimônio histórico e cultural, dado revelado pelo ranking do ICMS Cultural de 2017, divulgado pelo Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico, IEFA Minas Gerais. Em especial, a atuação da Guarda Municipal de Mariana em sua luta na proteção do patrimônio ferroviário, constatado pela população e mídia, inclusive com a prisão em flagrante de pichadores, ladrões e vândalos que insistem em dilapidar nosso patrimônio. Parabéns, portanto, à Guarda Municipal de Mariana. Nós votaremos no próximo, na próxima reunião com quórum da comissão para que seja escrito essa performance, esse trabalho da Guarda Municipal de Mariana. Indago aos convidados, se ainda desejam fazer uso da palavra. Pois não, professor, use o microfone. O professor tem a palavra. Primeiro, como eu tinha falado aqui anteriormente, dessa parceria da educação profissional com a universidade. Nós nos aproximamos da Universidade Federal de Lavras para a gente fazer um movimento de articulação entre a universidade e a escola
não só no seu desenho de pesquisa, mas também capacitar professores de engenharia, porque o grande problema das escolas técnicas de formação profissional é que o engenheiro é de prancheta, mas não é de campo. E aí obriga-se a ter um instrutor para dar aula de laboratório. E a escola se propôs a capacitar o professor, pelo modelo da Silva Freire, para ele desenvolver prática de laboratório. E, ao mesmo tempo, incorporar a universidade no plantel de profissionais de educação profissional. E aí eu queria pedir essa casa, eu estou me encaminhando a minuta do protocolo de intenção, porque só pode fazer o termo de cooperação técnica após a escola se formalizar, a gente celebrar aqui, na comissão, a assinatura do protocolo de intenção entre o Circuito Ferroviário Vale Verde e a Universidade Federal de Lavras, para inaugurar um novo tipo de relacionamento entre a universidade e a educação profissional tecnológica. E a outra me coloca à disposição da comissão, como um soldado aí, integrando a força-tarefa para a gente lutar pela ferrovia no estado de Minas Gerais, na parte que me toca, que é a articulação entre as demandas das empresas, de forma estruturada, e as ofertas de profissionais do universo metroferroviário para atender e capacitar ainda mais e desenvolver mais o setor ferroviário no estado. Então, eu queria já me apresentar para estar nessa força-tarefa, né? Porque, na vida, como diz o Kennedy, você não tem que perguntar à nação o que ela pode fazer por você. Você tem que perguntar o que você pode fazer pela nação. Então, nós estamos precisando de pessoas que estejam comprometidas efetivamente com a causa pública. E aí não precisa ser só funcionário de Estado, desde que tenha um elevado propósito no coração e uma mente preocupada para se capacitar, para dar o seu melhor, é isso que o país está precisando. E Minas é um exemplo desse processo. Parabéns, deputado João Leite, sua liderança aí e a sua sabedoria conduzindo esse processo, porque eu sei que você galvanizou várias tendências políticas da casa, né, isso é uma proeza que, na República, hoje está difícil, porque nós estamos vivendo uma sociedade muito polarizada, e isso serve de exemplo não só para Minas, mas para o país inteiro, sobretudo em relação à causa ferroviária. Então, quero agradecer o convite, meu presidente César Moro, a grande André Tenuti, meu amigo aqui do CREA, inclusive o presidente do CREA do Rio de Janeiro é um ferroviário, né, que é o Consenso, nosso amigo, ele está até hoje na reunião aqui, segundo o nosso amigo, de todos os presidentes, né, e isso é importante, o presidente do Rio é ferroviário, do CREA, então temos mais um aliado nesse momento importante aí da retomada do setor ferroviário no país, a partir de Minas Gerais, é o trem, correto? Obrigado. Muito obrigado, professor Roberto Williams de Santana, diretor-geral da Escola Técnica Estadual de Transportes, engenheiro Silva Freire. Obrigado pela sua presença aqui. E nós temos aqui algo maior que se levanta, não é mesmo? A questão ferroviária. E nós temos realmente, né, desde o presidente da Assembleia Legislativa e a maioria dos parlamentares da Assembleia Legislativa... Não podia ser de outra maneira, né? A Assembleia de Minas tem que estar ligada à questão ferroviária, né? Então, nós temos todo o apoio, né? Quero agradecer muito minhas colegas, meus colegas, pertence a eles também, pertence à Assembleia, esse trabalho, e a gente tem esse apoio. Para as suas palavras finais, o César Mori Júnior, presidente do Circuito Ferroviário Vale Verde e da Escola Ferroviária Professor... Vitor José Ferreira, lá de Lavras, para a sua saudação final. Pessoal, eu queria aproveitar até uma carona que nossos amigos aqui lá de Mariana vieram fazer um pedido de socorro. Há mais ou menos um mês ou dois meses, eu fiz uma denúncia no DENIT, aqui, sobre uma pessoa lá na minha cidade que também está cometendo um ato gravíssimo, que ele está vendendo terrenos para loteamento para gente pobre, né, eu não sei nem como é que ele chama aquilo,
É loteamento para quem não tem dinheiro. Eu não sei como é que vai conseguir vender uma coisa. E ele diz que era em cima da malha ferroviária, inclusive na área do entorno da Costa Pinto, lá ali na antiga, abaixo da antiga Matarazzo, ali Mardel, em Lavras, e outros locais. E eu fiz essa denúncia, o DENIT tomou uma atitude, já o notificou, e aguarda a presença dele para explicações. Então, eu estou aproveitando aqui a carona para avisar a comunidade de Lavras, inclusive, que não caiam nesse conto do vigário, porque nada é de graça. Nada é de graça. E patrimônio público não existe usucapião. Não caiam nessa tolice. E de investir, seja lá o que for, nem escutem, porque isso não é possível. Então, eu já fiz um boletim de ocorrência na delegacia de Lavras, e mandei cópia para o DENIT, fiz uma solicitação, e provavelmente vai haver uma investigação da Polícia Federal. Porque, se continuar, isso vai acabar estimulando outras pessoas a fazer o mesmo, e eu acho que todo mundo, em todas as cidades, deve fazer a mesma coisa, tomar uma atitude e não deixar que nada disso aconteça. Nós somos guerreiros mesmo, nós estamos ali para defender o patrimônio ferroviário e a gente tem que lutar por isso. Porque, quando o trem começar a circular novamente naquela região, ele vai trazer benefício para todo mundo, inclusive quem mora nas margens da linha. Beneficia todo mundo. Então, a gente tem que preservar e impedir que esses pilhadores, né, dilapidadores do patrimônio público, ajam sem a menor tomada de atitude, sem que ninguém faça nada. Então, a gente precisa começar a tomar uma atitude. E é o que eu estou fazendo. Eu agradeço a todos pela paciência e pela colaboração de todo mundo e espero que a gente evolua ainda mais. Muito obrigado. Solicito ao César Mori que passe ao Márcio e aos nossos consultores o nome da pessoa. Nós já vamos notificar também a Polícia Federal imediatamente. Não é? Peço a todos que têm informação sobre invasão, todas essas questões, a comissão, ela imediatamente notificará a Polícia Federal em relação a essas questões. Não é? Nós estamos vendo se nós ainda temos algum resquício de polícia ferroviária, mas, enquanto não soubermos, nós queremos criar essa força-tarefa em favor do patrimônio ferroviário em Minas Gerais. Não vamos perder mais nada em Minas Gerais. Vamos lutar. E a Guarda Municipal de Mariana veio dar força para nós hoje aqui, para a gente ter lá na ponta, não é, a nossa Guarda Municipal atenta para preservar o nosso patrimônio. Só podia ter vindo de Mariana mesmo, né? Um presente desse para todos nós, né? De preservação mesmo. Quero agradecer a todos, agradecer a nossa consultoria, a Cristina Magalhães, o Felipe, nosso assessor, o Márcio Júnior de Oliveira Rezende Silva, a presença de todos, da Vale, que ficou ali, VLI, Vale, não é? FCA não, Mitsui não está presente, esteve aqui, mas agradecer a todos, nosso querido professor Roberto Willis Santana, se deslocou do Rio para estar conosco, muito obrigado, César, veio lá de Lavras, o CREA conosco também, muito obrigado à ONG Trem, tão presente. Ricardo Soares, obrigado pela presença, mas ele está com interesse próprio. Gente, quer vender vagão e trilho, né? Quer vender aço, né, professor? Ele está querendo vender aço. Tá. Muito bem. Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos convidados e do público presente. Convoco os membros dessa comissão para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura.